Oh, Santa, look at that. Mira, de pirueta, era. O oh, no, ahí no puede porque va muy bajito. Pero era cuando se elevó. Casi. ¡Ay, no! ¡La guarrana! Cái đó mình chưa nghe chưa. Pouco ali para tentar subir, não conseguiu? O piloto, gente! Olha lá, o bombeiro saiu de lá agora. Gente, o piloto, meu Deus! Nossa, é brabo, morreu um magrão de imagem ainda. Gente, o piloto! Domani comincio a quello è sotto sopra veramente. Ma chi che l'hanno fatto così? Ma si guarda, non c'è lui. Oddio. Guarda. Si è toccato. Oh!
veramente successo. Down on the runway to see if that would jar the wheels down. No luck. In the end, a lopsided landing on the foam-covered runway was decided on.
Look,